O meu São João esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Cada casal vai dançando no seu lar. São João na internet numa raia virtual. Alavanto pra tu, Ana Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Hey, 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 pastéis com leite. Eita forrozão! Em seus lugares, todo mundo nos seus lares. Uma fogueira pelos ares distantes dessa união. As bandeirinhas penduradas nessa rede. Um sinal que vai subindo, capitando meu balão. Alavanto pra tu, Ana Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Oi! Atenção, matutada! Vai começar o arraiá virtual com forró Mastruz com leite. Os namorados usando máscaras, no transilim, lavando as mãos, os cumprimentos de cotovelos, com a proteção de São João. Alavanto pra tu, Ana Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade boa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Olá, aqui é a tia Maria. E eu sou tia Cris. Hoje iremos falar um pouquinho sobre a origem da fogueira. Vamos lá? Olá, pessoal! Vejam bem, hoje nós vamos contar a história de vocês da fogueira, a origem da fogueira. Então, Maria e Isabel eram primas e elas gostavam de se visitar. Maria visitava Isabel e Isabel visitava Maria. Certo dia, Isabel foi visitar Maria e lhe disse que em breve ela teria o seu filho chamado João. Então, Maria perguntou: "Ô Isabel, como é que eu vou saber que João nasceu?" Então Isabel disse para Maria: "Eu vou mandar acender uma grande fogueira. Esse vai ser o sinal que João nasceu." Então tá certo. Isabel foi embora e Maria ficou. Certa tarde, bem de tardezinha, Maria olhou em direção à casa de Isabel, quando percebeu um grande fumaceiro. Então, Maria soube que naquele dia foi o nascimento de João. Então, Maria foi lá até a casa de Isabel para ver o filho dela que havia nascido. Então daí surgiu a origem da fogueira. E essa fogueira, ela é acesa em toda a festa junina. Infelizmente, esse ano não será possível Acender nenhuma fogueira, minha gente. Por quê? Por conta dessa pandemia, a fogueira não vai poder ser acesa esse ano para nenhuma festa, São João, nem para São Pedro, nem para São Antônio. Então, a fogueira esse ano não pode ser acesa por conta dos problemas respiratórios das pessoas. mas a tradição continua. Certo, pessoal? Para os católicos, a fogueira é símbolo de um acordo entre as primas, Maria e Isabel, simbolizando o nascimento de São João. Certo, pessoal? Espero que tenham gostado da história. Tchau, tchau! Tchau! A fogueira tá queimando em homenagem a São
Isabel, Luiz Conanha, essa Jojo Raquel, e eu consigo.